Olá, boa tarde, meus amigos e amigas. Estou iniciando mais uma live aqui agora. Só estou aguardando um pouco o Instagram entrar aqui. Tá dando um bugzinho aqui, não está entrando, mas a gente vai começando aqui pelo Facebook. Estou vendo aqui já alguns amigos entrando, né? Hoje é dia 18 de abril, sábado, por volta de 16 horas e 40 minutos aqui em Manaus. O Instagram ainda não entrou, eu vou tentar dar uma fechada no programa aqui, entrar novamente. Vamos ver se agora vai. Vamos ver se agora vai. O pessoal está online com a gente aqui no Facebook. O Vando Maciel está online, já estou acompanhando. O Marcelão, Marcelo Santos está com a gente. Poxa vida, não sei o que está acontecendo aqui no Instagram. Não está entrando. Que chato. A gente vai prosseguindo aqui pelo Facebook. Não sei o porquê que não está entrando aqui no Instagram. Vou tentar trocar de conexão. De rede, na verdade. De rede Wi-Fi. É o problema da internet, né? Tá, ainda mais no sábado hoje, com certeza deve ter muita gente online, né? Assistindo Netflix, streaming. Toda essa questão da demanda que está muito alta, né? E aí dificulta a internet, principalmente nos finais de semana e à noite. Gabriel Maciel está online com a gente, boa tarde. Psy Irei. Nossa, tá diferente teu nome aqui. Boa tarde. Psy Irei Nildina. Socorro Alemão também tá com a gente. Boa tarde, seja bem-vinda. Infelizmente não tá legal aqui o Instagram hoje. Não sei se o problema é geral ou é só aqui, mas não. Tá só aqui verificando conexão e não tá entrando. Tentar pela última vez fechar e abrir novamente. Celular tá online, normal. Esse agora vai. Bom, se não for, não for. Deixa pra lá. Agora foi. Que bom. Estamos online também no Instagram aqui agora. Eu acho. Não, não foi. Ainda não. Alarme falso. Izan Gonçalves está com a gente também aqui. Boa tarde. Ângela Alves, boa tarde também. Online. Sejam bem-vindos. Se por favor compartilhem, divulguem, né? Comentem o nosso material, deixem suas mensagens. A Socorro está falando que a internet está ruim para ela também, então pelo visto o problema é geral, né? O Isan está falando que o som está baixo. Pelo visto o problema é de internet, que pena. Hoje é um sábado, com certeza a gente tem a possibilidade de ter bastante gente online aqui com a gente, mas essa questão da internet é complicado mesmo. Augusto Machado tá com a gente também online. E hoje no Instagram não tá indo mesmo. Tá dizendo que a qualidade da minha conexão tá. Bom, vamos lá, vamos ver o que dá pra gente fazer. Se tiver muito ruim, a gente encerra e prossegue outro dia. A Daia Silva tá também online com a gente.
Raimundo Pinto, Major, por que o Bolsonaro ainda não deu sinal de verde pro exército tomar conta do país? Nossa. Quem dera as coisas fossem tão simples assim. Isaías, o que você pensa sobre o AI-5? O AI-5 ocorreu, né? 1969, se eu não me engano, durante o governo militar. Eu acho que foi o presidente Médici, que na época, Emílio Garrastazu Médici, que promulgou o AI-5. Eu acho que tem muita água para rolar ainda, muita coisa para acontecer até chegar ao ponto de intervenção do exército ou até mesmo um AI-5, um ato institucional, principalmente na questão do voto. A gente tem que resolver nossos problemas, nós brasileiros, eleitores, pessoas de bem, elegendo gente direita. A gente vê uma quantidade enorme de políticos aí totalmente despreparados e mal-intencionados. Estão lá porque foram eleitos pelo povo. Democracia é isso. Então eu não sou a favor dessas medidas radicais aí que o pessoal quer, achando que uma canetada vai resolver o problema do país nesse sentido. Então eu não sou a favor, não. Eu acredito que a solução para os nossos problemas passa pelas instituições democráticas, passa pelos três poderes constituídos, independentes, passa pelo representante do poder executivo, né, dos governadores, prefeitos e presidente da República, forte, competente, compromissados, patriotas, honestos. Nós tivemos aí uma vitória nos últimos anos. A gente pode falar aqui da lei da ficha limpa. É uma lei. Foi aprovada no Congresso, foi na época sancionada pelo Lula, e que com certeza essa lei vem ajudando, já barrou candidato, já. O próprio Lula ficou inelegível por causa da lei da ficha limpa. Já veio barrando maus candidatos que não puderam participar das eleições de 2018. É uma vitória. O caminho é por aí. Ah, mas o Congresso só tem bandido, corrupto, ladrão. Ou a gente bota pressão, faz pressão no Congresso, ou a gente na próxima eleição elege gente decente para o Congresso. Teremos a oportunidade esse ano de eleger gente decente para as prefeituras e câmaras municipais. Infelizmente, em 2018, apesar de ter ocorrido uma renovação grande do Congresso e das Assembleias Legislativas, não foi o suficiente. A quantidade de gente, fora os que se. Qual é a palavra? Lobos que se vestiram em pele de cordeiro, que aconteceu, todo mundo sabe. Além desses casos, temos uma quantidade enorme de deputados ligados à velha política, ao centrão, ao quanto não vão mexer nada, porque não vão mexer nada, não vão mudar nada para não prejudicar os interesses deles. Tem uma quantidade muito grande ainda desse tipo de gente. Muito grande. E aí, foram eleitos, foram votados. Então é esse que é o caminho, não é? Não é simplesmente achar que o Bolsonaro, uma canetada, bota o exército para rua, bota, sei lá, prende gente, ministro do STF, achar que vai resolver. Não é esse o caminho, não é por aí. Wando Maciel está falando. Major, votei em Bolsonaro para presidente. E até agora ele correspondeu. Concordo com você. Zero corrupção até o momento. E fiz campanha também, votei e fiz a mesma coisa para o governador em caixa alta. Mas a decepção é tão grande, espero que ele saia logo. Alguns deputados estão calados. Por que será? Bom, nós temos 24 deputados estaduais que foram eleitos, que estão lá para isso, para fiscalizar o trabalho do governador. A gente vê alguns mais atuantes, deputados da oposição, outros totalmente apagados, outros são da base do governo, é mais que natural que o governo tenha a sua base, né? Aí cabe a cada um ver ali aonde votou e verifica se o seu candidato que vocês votaram, se foi que foi que o seu deputado que foi eleito, que pode ter sido votado ou não por alguém, se está atendendo às suas expectativas. Novamente, foram eleitos, são lá os deputados, é o que a gente tem, é o que está lá hoje. Não está satisfeito com o governador, não está satisfeito com os deputados? E agora? Paciência. Ah, se o cara não cometer um crime de responsabilidade, não for preso em flagrante delito,
não cometer atos que são contra a dignidade do mandato, da justiça, não sei qual é a palavra, da questão do cargo que ele ocupa, ele vai ficar até 2022. Paciência. Foi eleito, gente. Eu posso não concordar, você pode não concordar, o nosso amigo aqui do lado pode não concordar, mas ele está eleito. Se ele está eleito, significa que ele teve uma quantidade X, né? Vou chamar de X de voto de gente que botou ele lá e que concorda com ele. Seja na atitude passiva, seja na atitude ativa, seja para votar, seja para se apagar. E aí? Essa é a gente. Entenda uma coisa, nós estamos numa democracia. Democracia. Tudo vai passar pelo voto. Hoje em dia, as instituições no Brasil estão funcionando. Nós temos uma democracia moderna, atuante, e que não vai ser canetada de presidente ou achar que exército vai para a rua que vai resolver. Não é esse o caminho. Não é. Não acha que os militares, nós que somos militares, estamos querendo, preocupados em ir para a rua fazer o que muita gente civil acha que o militar na rua é a solução para os problemas. Não é por aí. Sejam inteligentes e conscientes. Vamos lá, vamos prosseguir aqui. Facebook, mensagens. Fernando Viana, boa tarde, né? Seja bem-vindo. Major, boa tarde. Tem alguma coisa que o Bolsonaro tenha feito ou faz que você não concorda? Olha, eu sou muito alinhado com o Bolsonaro. Muito mesmo. Eu tenho uma maneira de pensar muito parecida. E até uma maneira de agir com algumas questões, maneira de se expressar que é parecida com ele. Isso não é papo clichê de eu sou igual ao Bolsonaro para pedir voto. Não é isso não. Até porque a minha formação militar é muito parecida com a dele. Nós estudamos na mesma academia militar. Ele passou 17 anos no exército. Eu tô há 23 anos no exército. E o que acontece? A unanimidade, você concordar 100% com alguém ou alguma coisa, tem alguma coisa errada. É impossível tudo que eu falar aqui ou tudo que eu achar que todo mundo vai concordar 100%, alguém não vai concordar, eu posso estar equivocado em alguma coisa. Então o Bolsonaro já teve alguns momentos, algumas medidas que ele pode ter se equivocado. Algumas ele voltou atrás, alguns decretos, eu lembro que alguma coisa relativa à parte de posse, porte de arma, teve medida provisória que ele revogou. Teve ministro que ele nomeou, depois demitiu e nomeou outro, como é o caso da educação. Recentemente ele demitiu o ministro da saúde, que eu concordei, eu gostei. Então, o próprio Bolsonaro, ele tem consciência que ele não é o dono da verdade. Que ele está ali, ele vai errar, ele vai acertar, ele vai fazer coisas que não serão populares, que a população, que a imprensa, que sei lá, um monte de gente não vai concordar. Mas é sempre procurando acertar, sempre procurando o melhor para o país. Então eu entendo nesse sentido, que ele está sempre procurando fazer o melhor para o país. Então eu concordo com. Eu vou botar aqui 95% do que ele faz e do que ele fala. O resto são às vezes pequenos ajustes, às vezes uma maneira de lidar de uma coisa, às vezes uma coisa que poderia ter sido segurada um pouco. Aí são pequenas coisas. É assim que eu penso. Prosseguir aqui. Eduardo Robert Araújo. Então, quer dizer que o ato, o AI-5, né, o ato só número 5, pode te destituir do teu cargo de deputado, por isso que você diz que não. Quem disse que eu sou deputado, meu amigo? Não fale uma besteira desse tamanho. Eu sou militar, não sou deputado, não. Meu Deus do céu, passo mal. Depois dessa, eu não vou nem continuar lendo, porque aí. Aí a pessoa não sabe do que está falando. Não sou deputado, não, meu amigo. Eu sou militar da ativa, major engenheiro militar do Exército. Fui candidato a deputado em 2018, mas não sou deputado. Geovan Valente Cavalcante, você concorda com Bolsonaro fechar o Congresso como fez o presidente do Peru? Não, eu não concordo, não concordo, não acho que é esse o caminho. Acabei de falar isso anteriormente. Acredito que nós temos ferramentas
democráticas de trocar ou de, seja para excluir algum deputado, cassar o mandato, suspender ou até mesmo mudar toda a legislatura no voto. O caminho é o voto. Vamos prosseguir aqui. Fernando Viana, eu já falei, né? Wando Maciel, tá brincando aqui, né, senhor deputado? Fui promovido a deputado aqui agora, do dia para noite. Tá meio ruim a conexão mesmo. Acho que hoje a gente não vai passar de 20 minutos, não. Já tô sem o Instagram aqui. É uma pena que o Instagram não fica publicado, né? Não salva a live. Tô acompanhando aqui as pessoas que estão entrando. Quem entrar, deixe seu comentário, seu recado, né? Fica mais fácil para a gente interagir, conversar, tudo quando tem as mensagens aqui. E aí a gente sabe exatamente quem é que tá acompanhando. O seu Isan Gonçalves está com a gente também. Boa tarde, guerreiro, Selva. Selva para o senhor também. Sempre participando, sempre ajudando, contribuindo. Realmente não está muito. A net está. Socorro está falando aqui que a minha net não está ajudando, a internet não está ajudando muito. Todo mundo está legal hoje mesmo, não. Vamos lá. Bom, aqui o nosso amigo está falando, né? Que a questão, ainda na pergunta do ato institucional, né? Ele falou que. Então, me desculpa, não, fica à vontade, mano. É porque as pessoas às vezes acham. Eu recebo muita mensagem de gente achando que eu sou deputado, eu não sou. É, achou que eu era deputado, falou que na época até lutei por você. Muito obrigado pelo apoio, consideração. E mais você, até por você, mas explica a população que é o AI-5. Bom, pelo que eu lembro do que foi o AI-5, foi um ato, né, um decreto do presidente em 1968, na época que o combate à questão do comunismo, né, no país, em razão da luta armada, né, dos movimentos de guerrilha, né, guerrilha do Araguaia, a parte de sequestros, de atentados à bomba. E foram medidas de intervenção federal, né, intervenção nos estados e municípios, eram estabelecendo algumas limitações, suspendendo direitos políticos, caçando mandatos eletivos. Né? Eu acho até que o Congresso foi fechado nessa época. De cabeça assim eu não lembro, né? Eu já estudei alguma coisa sobre isso quando eu fiz a prova da ECM, né? Dava, né? Passava para o presidente da República algumas atribuições a mais, né? Restringir algumas garantias de ir e vir, de se reunir, de protesto, né? Então, o AI-5 foi
o ato institucional que deu uma apertada mesmo no, na questão do combate ao comunismo no país. É mais ou menos o que vem acontecendo hoje, né? Lógico, dentro das suas devidas proporções, na questão do combate do coronavírus, né? Então, algumas medidas são tomadas, né? Pessoas tendo que usar máscara, sendo impedidas de viajar, de abrir negócio, abrir comércio, são medidas de. No, naquele caso, a guerra, o combate era contra o comunismo, né? Contra a subversão, contra a guerrilha, contra todos aqueles movimentos de esquerdas que queriam, desde 19, que tentaram, né, em 1964, impor, né, a revolução comunista aqui no país, e o exército, através do movimento patriota de 1964, conseguiu evitar que isso acontecesse, que o Brasil se tornasse uma Cuba, uma China, uma Coreia do Norte naquela época. Só que mesmo o governo militar evitando que isso acontecesse, diversas outras, digamos, é que eles chamavam, né, a resistência, né, diversas outras, qual é a palavra, medidas, né, medidas de combate a isso, eles não simplesmente não foram vencidos do dia para a noite. Só a partir de 1973, depois lá do Araguaia, aquela coisa toda que deu uma diminuída. E o AI-5 é de 68, 69, agora de cabeça não me recordo. Então foi um período de controle, né? Controle do governo federal, né, em diversas questões. É lógico que a esquerda demoniza, né? A esquerda, os comunistas, os bandidos, né, demonizam o AI-5, que fez isso, fez aquilo. Mas é aquela velha história, né? O bandido, por bandido, a polícia está sempre errada, né? A polícia está sempre apertando demais a algema, sempre é isso, sempre aquilo. É mais ou menos isso. Vamos lá novamente aqui, vamos ler as mensagens. Tem umas mensagens grandes aqui, eu vou tentar ler, né? O Marcos Aires, vamos ver se eu consigo acompanhar. Major, eu não concordo com você, é seu direito. Não, ele não concorda comigo. Todo que entra na política, você sabe que a política é o crime organizado que tem nesse país. Tá meio difícil de ler aqui porque ele tá meio. Cara que ele entra e pode tiver até boa intenção, mas ele vira a casaca, só uma intervenção militar, já no Brasil o resto é balela. Bom, é sua opinião, né? Vamos ver se eu entrar um dia. Eu vou. Vamos ver se você vai concordar com isso, se um dia eu. Mas você não precisa ir muito longe, não, mano. Nós temos alguns militares aí que entraram na política recentemente. Nós temos dois deputados generais. Nós temos o Major Vitor Hugo. Nós temos o Coronel Zuco, deputado estadual, capitão contra. Coronel Crisóstomo, deputado federal. Coronel Armando, deputado federal. Subtenente Hélio. Nós temos diversos militares aí que entraram na política e que em nenhum momento aí, então há um ano e meio mais ou menos de mandato, se envolveram em nada. Corrupção, nada. Estão exercendo o mandato deles perfeitamente, dignamente. Então, eu não sei, eu acho que você está generalizando. É aquela coisa, às vezes a gente fica tão acostumado a ver bandidagem na política que acha que todo político é bandido. E a gente sabe que não é, pô. Nós temos o exemplo aí, o nosso presidente, Bolsonaro, passou 28 anos no Congresso Federal como deputado federal e nunca se envolveu em corrupção nenhuma. Agora é o seguinte: se a gente já elege bandido, o bandido lá dentro, aí é que ele vai a forra. Agora, se a gente elege gente séria, gente honesta, gente decente, dificilmente essa pessoa se corrompe lá dentro. Aí é a sua opinião, eu respeito, mas não concordo. Vamos lá, Jeová. Vamos prosseguir aqui. Major, se o povo for manifestar na frente dos quartéis, as Forças Armadas podem fazer intervenção? Eu acho que não. O povo pode se manifestar quando quiser, a hora que quiser, mas as Forças Armadas, elas só respondem a. As Forças Armadas não vão fazer nenhuma intervenção por elas próprias, não. Eu não acho que vai ser o suficiente, não. O Eduardo está falando verdade. Vamos ver, prosseguir aqui. Bom,
já estamos aqui com nossos 25 minutos de conversa. Falamos alguns assuntos interessantes sobre intervenção, AI-5. O pessoal está muito, pelo que eu estou vendo, agoniado, né? Eu até entendo, né, essa questão da gente ver aí os desmandos da política, né? O choque entre executivo e legislativo, Bolsonaro, Rodrigo Maia, Davi Alcolumbre. Mas eu não acho que o caminho seja esse, não. Eu continuo pensando assim. Eu não sei se a pessoa concorda ou entende. Cada um tem sua opinião. Eu não vejo por aí o caminho, não. O caminho é o voto. É eleger gente séria, honesta, competente e patriota. Bom, é isso aí. Vou ficando por aqui, né? Estamos fazendo nosso encerramento. Desculpa se eu não consegui ver todas as mensagens, ler tudo, são muitas. E a gente fica para a próxima. Amanhã eu abro novamente mais uma live, vai estar publicado aqui tudo que a gente falou. E eu agradeço a participação de todos. Participem, curtam, compartilhem, divulguem. Se possível, habilita a notificação aí de receber a live, a informação. E a gente vai conversando. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus, um bom sábado, um bom resto de final de semana e até amanhã.